fazer pra vocês uma pizza. Ovinhos, ó os ovinhos. Ovinho. Vamos botar o trigo, vocês estão vendo, meus amigos? Trigo. Uma xícara de trigo. Vamos botar o leite da vaca camelhada. O leite. Misturar. Você pode misturar com a colher, mas com garfos é melhor. Então vamos misturar. Quando tiver tudo misturado, eu faço com vocês. Uma colher de sal, viu, gente? Agora o açúcar. Meia colher de açúcar. Meia colher de óleo. Agora vamos misturar tudo. Quando tiver tudo pronto, eu volto com vocês. Tá tudo micro-ondas, viu, gente? Não pode ser outro prato. Vamos jogar. Meus amigos, olha como está bonito. Não reparem nessa coisa maravilhosa. Vamos botar. E agora vamos botar 4 minutos no micro-ondas. Minutos no micro-ondas. E agora estamos preparados para botar o nosso recheio. Vamos botar esse molho de pizza, estão vendo? Vamos botar. Olha que cheiro gostoso. Dá uma pitadinha. E agora vamos levar para o micro-ondas 3 minutos. Botar essa pizza aqui, delícia. Vamos experimentar essa delícia. Se vocês quiserem, passa um ketchup também, viu? Gente, ficou com gosto de pizza, ficou muito bom.